Olá, sou Letícia da Costa Ramos, acadêmica do curso de Engenharia Florestal da Universidade do Estado do Amazonas, Centro de Estudos Superiores de Itacoatiara, CESIT. Irei apresentar o trabalho Reaproveitando Material, Elaboração de Brinquedos que Atendem Crianças em uma Comunidade de Itacoatiara. Os outros autores são Ilha Nascimento da Silva, Adelino Luciano Ferreira Garcia. Sumário. Contexto objetivo, estratégia, resultados, conclusão. Contexto objetivo. A incorporação da educação ambiental no ensino infantil é de suma importância, considerando que a educação ambiental proporciona por meio de práticas de desenvolvimento sustentável e a construção do conhecimento ecológico. Diante disso, o trabalho teve como objetivo promover a conscientização das crianças através da preservação de recursos naturais por meio da construção e uso de brinquedos com materiais reutilizáveis. Estratégia. As ações foram desenvolvidas por parte. Primeiramente foi feita a revisão bibliográfica, depois a escolha da comunidade. O trabalho foi realizado na Escola Municipal Anexo Freitas Neto, na comunidade Boa Esperança, localizada no município de Itacoatiara, Amazonas. O trabalho foi desenvolvido com 30 alunos, sendo 16 meninos e 14 meninas, com faixa etária entre 4 e 8 anos de idade, das turmas do primeiro e segundo período e primeiro, segundo e terceira série. A terceira etapa foi as palestras educativas, abordando temas ambientais, com enfoque no reaproveitamento de materiais. A quarta etapa foi as oficinas de produção de brinquedo, a figura 4, 5, 6 e 7. Mostra a oficina de elaboração do brinquedo conhecido como Vai e Vem. Para a confecção do brinquedo, necessita de 2 garrafas PET, corda de varal e 4 argolas. Todos os materiais foram trazidos pelas crianças. A figura 8, 9, 10 e 11 mostra a oficina de elaboração da tartaruga feita com garrafa PET. Além da garrafa PET, necessitava de pedaços de EVAs, cartela de comprimido para a confecção dos olhos e botões. As outras oficinas foram a confecção do cachorrinho feito de rolo de papel toalha e joaninha feita de rolo de papel higiênico. A análise dos dados utilizada no estudo foi a qualitativa, inclusive na observação do participante e no emprego das técnicas da construção nas oficinas de produção de brinquedos e nas palestras. Resultado. O estudo verificou que as crianças apresentavam conhecimento prévio de valores básicos sobre preservação ambiental e que a reutilização de materiais descartáveis pode ser considerada uma prática para desenvolver o processo de conscientização ambiental. Ao ser questionada sobre a produção de brinquedos com material reaproveitado, a resposta obtida no questionário foi que 66,7% informaram que já elaborou brinquedos a partir de material reaproveitado e que 33,3% relataram que não, destacando a falta de interesse ou conhecimento sobre o tema. Conclusão. O estudo concluiu que quanto mais cedo acontece a sensibilização com as crianças sobre os danos ambientais causados por humanos usando as ferramentas da educação ambiental na fase infantil de ensino, maior a possibilidade da formação de cidadãos responsáveis ambientalmente. Meus agradecimentos. Muito obrigada.